com vocês? Hoje a gente vai falar sobre um assunto que muita gente já falou, mas que infelizmente nem todo mundo entendeu: o bullying. Sabe, é um termo utilizado para descrever atos de violência física ou psicológica de um indivíduo ou de um grupo de pessoas a outro indivíduo ou grupo de pessoas, causando dor e angústia, sendo executados dentro de uma relação desigual de poder. O bullying é um problema que atinge todas as idades, mas normalmente é durante a infância e adolescência que ele ganha mais destaque na vida das pessoas. Eu acho que isso acontece justamente porque é nessa fase da vida que a gente está começando a criar a nossa personalidade, a nossa essência, nossos valores. Também é quando temos mais tempo livre e pouca responsabilidade. Muitas crianças ainda são inocentes o suficiente para não conseguir diferenciar o que é brincadeira e o que machuca o outro. Esse normalmente é um problema adquirido graças ao ambiente que essa criança viveu. E quando esse problema não é resolvido, essa criança se torna um adolescente ou talvez até um adulto egoísta e agressivo. Os filmes que falam sobre esse assunto, normalmente, a pessoa que pratica o bullying é o vilão. Até um certo ponto essa história é verdade. Mas na vida real essas regras não valem nada. Ninguém é totalmente bom ou totalmente ruim. Geralmente as pessoas que cometem essas atitudes sofreram ou ainda sofrem de algum tipo de problema. E é justamente por isso que elas também precisam de ajuda. Como tudo nessa vida, a gente precisa aprender a enxergar as coisas de uma perspectiva diferente. Não pensem que eu tô aqui pra defender quem pratica o bullying, muito longe disso. Só pra mostrar pra vocês que às vezes quem pratica o bullying é tão inseguro quanto quem sofre. Por exemplo, na escola, eu tive um amigo que vivia fazendo todo mundo morrer de rir. Ele era tipo o palhaço da sala. Tenho certeza que na sala de vocês também tem ou tinha alguém assim. Ele colocava apelido nas pessoas, ele fazia tudo pra ser o centro das atenções. Na época eu odiava ele com todas as minhas forças, porque ele me chamava de quatro zóios, me chamava de gordinha. Daí os anos foram se passando, eu saí, não fui mais na sala dele, porque na escola que eu estudava tinha uma coisa que a cada ano os alunos se misturavam, porque eram três salas. E lá pra, sei lá, oitava, sétima série, a gente foi na mesma sala de novo. E foi aí que ele, já mais maduro, porque as mulheres normalmente amadurecem um pouco antes que os homens nessa fase. Então, aí ele tava mais maduro e a gente começou a conversar, ele se aproximou de mim, das minhas amigas, e eu percebi que ele era uma pessoa boa e que o jeito que ele se comportava naquela época era só uma consequência do que ele passava em casa, porque foi aí que eu conheci a história dele. Isso justifica o que ele fez? De forma alguma. Mas mostra que o vilão da história, pelo menos daquela época da história, era só um garoto precisando de carinho. Alguns anos, quando eu era pré-adolescente, o bullying não era uma expressão tão conhecida. Então as professoras e as diretoras, enfim, das escolas, lidavam com esse tipo de implicância, de apelido, essas coisas, de um jeito diferente, era absolutamente normal. Dava uma bronca no garoto, colocava de castigo, mas só. É que na escola, normalmente, a gente não sabe absolutamente nada sobre a vida do outro. O que ele já passou em casa, é o que ele precisa enfrentar no dia a dia. Por isso, um simples comentário, um apelido, que inicialmente parece engraçado e vai fazer a sala inteira se divertir, pra pessoa que tá ouvindo, pode ser uma coisa que ela nunca vai esquecer, que vai marcar a vida dela. A gente tem que aprender que as nossas palavras sempre vão causar diferentes efeitos nas pessoas que escutam. Aí vocês vão dizer: ah, Bruna, mas eu também converso com as minhas amigas, a gente põe apelido uma pra outra. Mas aí existe intimidade, então tudo bem, vocês fazem aquilo com carinho, você conhece a sua amiga. Agora, quando você faz isso com um desconhecido, é diferente. Você não sabe se ele tá preparado pra escutar aquilo, se ele aprendeu em casa como levar na brincadeira, como levar na esportiva. Eu passei muitos anos da minha vida me odiando por simplesmente não conseguir me adequar ao meu grupo na escola. Eu me sentia diferente. Era como se eu fosse a cada ano uma novata, mesmo já estudando no colégio há uns 6, 7 anos. A verdade é que muita gente ainda não sabe lidar com o que é diferente delas. E na aula de história a gente aprende que essa é a principal causa de grandes guerras no mundo inteiro. Você não aceita que uma pessoa tenha uma cor diferente de sua, você não aceita que a pessoa tenha uma opção sexual diferente sua. E o que você faz? Reprimir essa pessoa para que ela se sinta
pior que você. Uma vez eu fui apresentar um trabalho lá em Belo Horizonte, numa feira do Cefete, e uma leitora, eu não sei, não lembro direito o nome dela, mas ela foi encontrar comigo lá na feira pra conversar comigo. Daí ela chegou lá, super feliz por me ver, porque ela já acompanhava o blog, e ela me contou a história dela. Ela me contou que as amigas dela ficavam com o rosto dela, porque ela tinha espinhas, e passava maquiagem pra ir pra aula. Só que ela passava maquiagem super bem, tipo um delineador perfeitinho, não sei o quê. E sabe o que depois eu fiquei pensando? Que talvez as meninas se incomodassem tanto por ela passar maquiagem dentro de sala e zoavam tanto as espinhas dela, simplesmente porque elas não conseguiam fazer a mesma maquiagem. Entendem? Às vezes a pessoa não consegue ser igual a você e o jeito que ela encontra de se aproximar de você é te agredindo. E isso só vai funcionar, ela só vai achar que isso é a coisa certa se você demonstrar isso. Então o jeito que eu encontrei de reprimir o bullying na minha vida e reprimir as pessoas que só querem enxergar o lado ruim das coisas é ignorando. Então, repitam comigo. Te incomoda o fato de eu cantar country, ter espinhas no rosto, ter engordado um pouco, passar delineador todo dia, gostar de ouvir, sei lá, Naldo? Te incomoda? O problema é seu. Gente, esse é o recado de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô gravando sobre esse assunto porque algumas meninas enviaram mensagens perguntando se eu tava bem, graças a algumas coisas que aconteceram. E eu tô gravando pra provar que eu realmente não me importo com isso e que o jeito que eu lido com isso tudo inspire vocês e faça com que, de alguma forma, quem também tá passando por essa situação perceba que é só uma fase e que daqui a alguns anos você vai pensar nisso tudo e falar como eu fui boba.